União Brasil estuda a possibilidade de lançar o ex-ministro Sérgio Moro agora como candidato do partido ao governo de São Paulo nas eleições de outubro. A perspectiva foi levantada pelo vice-presidente da legenda no estado, o deputado federal Júnior Bozella. Em entrevista ao jornal Metrópoles, o parlamentar afirmou que a executiva do partido acredita que a candidatura de Moro ao governo paulista fortaleceria a sigla no estado. Abre aspas. Há membros da executiva em São Paulo que querem colocar o Moro como candidato a governador para ter um palanque no estado e fortalecer o número do partido, 44. Para alguns deputados, isso é conveniente porque, com uma candidatura a governador, você teria um voto de legenda mais considerável, fecha aspas, declarou Bozella. Os líderes do partido acreditam que a esposa de Moro, a advogada Rosângela Moro, que, abre aspas, abre parênteses, muitos suspeitam que cuida das redes sociais dele, herdaria automaticamente os votos que o ex-juiz teria para deputado federal e que o casal poderia ainda impulsionar a candidatura de Luciano Bivar ao Planalto. Com Moro governador e a Rosângela deputada, você teria muito voto de legenda e a Rosângela automaticamente herdaria esses votos que o Moro teria para deputado federal. Então, uniria o útil ao agradável, seria um belíssimo palanque para o Bivar em São Paulo, além de favorecer a chapa de deputado federal em São Paulo e União Brasil no país como um todo, avaliou Bozella. Olha, é tudo isso bem constrangedor. Moro, afinal, já disse numa entrevista lá atrás que não havia a menor possibilidade de entrar para a política, de virar político. Depois, já político, ele garantiu que somente o cargo do seu ex-chefe no Palácio do Planalto lhe interessava, sem qualquer tipo de plano B. Em seguida, após o derretimento nas pesquisas e uma troca precoce e muito oportunista de partido, restou ao ex-juiz agradecer por uma pesquisa que o colocava com 20% de intenção de votos para o Senado. Aí veio a história de deputado federal. Agora, seu partido já fala em disputa para governador com a sua esposa saindo para deputada. Moro, que saiu da forma que saiu do governo e tudo supostamente para salvar a sua biografia, virou um joguete na mão de raposas da velha política. O futuro político de Moro será decidido por caciques do Centrão. Moro já colocou Luciano Bivar como o salvador da pátria, da democracia brasileira. Moro já colou a sua imagem na do MBL, um movimento de moleques oportunistas e sem qualquer escrúpulo. E agora, pelo visto, Moro já se sente bastante à vontade, até mesmo ao lado de Alexandre Frota, o eterno ator pornô, que chegou a declarar apoio a Marcelo Freixo, o socialista. O que falta para o Moro pedir voto para o Lula, hein? Eu quero lembrar aqui ao estimado público que eu jamais aceitei o boçal do Frota na política. Mesmo quando ele fingia ser de direita. Os meus textos na Gazeta comprovam isso. Eu alertei que esse sujeito era um oportunista, que fazia muito mal ao conservadorismo por se vender dessa forma, e torci para que a frota tosca perdesse espaço para a turma de Paulo Guedes no governo. Frota, enfim, nunca me enganou. Continua fazendo pornografia, só que na política. Agora, seduziu o Moro, pelo visto, o biografado. Qual é o nome do filme, hein? Nós quase sentimos pena por Sérgio Moro, nesse papelão tão patético. Mas aí lembramos do que ele tentou fazer com o governo, no meio de uma pandemia. Tudo, aparentemente, por pura ambição pessoal. E a pena logo passa, se dissipa. Quem planta vento, colhe tempestade. Quem se deixa ser picado pela mosca azul do poder, acaba normalmente muito mal. Moro tem uma preocupação incrível com a sua biografia, mas ele deveria ler a literatura clássica para conhecer melhor a natureza humana. Pode começar com Macbeth, de Shakespeare. Fica a dica.